Bebeto já na área, tocou de lado, Romário bateu, gol! Branco de cabeça. Bebeto, condição legal, tá valendo. Bebeto pintou o segundo, driblou, olha o segundo, Bebeto! Gol! É do Brasil! De Bebeto para Matheus! O Brasil faz o segundo, Bebeto! Brasil vai carimbando o passaporte, vai chegando às semifinais. Bergkamp na área. Bergkamp passou, gol da Holanda. Numa falha da defesa brasileira, Bergkamp faz o primeiro gol holandês. Não é uma boa hora para fazer o gol da Holanda. No escanteio. Vem a Holanda, bola fechada e o gol da Holanda. Winter empata o jogo. Winter empata o jogo para a Holanda. Vai Branco, grande distância. Caprichou, bateu forte. Gol! É do Brasil! Branco! Ele tinha prometido esse gol. Branco foi muito criticado. Muitos achavam que Branco era um jogador acabado. Bateu com muita violência. 3 Brasil, 2 Holanda. Branco!